delegado Roberto Fernandes já está com a equipe a campo para tentar prendê-los urgente. Mas, por enquanto, não se tem muitos detalhes ainda. Rapaz, hoje, por muito pouco, um homicídio não aconteceu na região norte. Só que o acusado do crime foi preso em flagrante. A arma utilizada na tentativa de homicídio foi esse revólver calibre 32. O senhor Osiris Amarildo Faquete, de 52 anos, foi preso em flagrante quando batia na ex-mulher. Capo Pesotto, vocês chegaram ali no local, ele já havia efetuado disparos contra o namorado da ex-mulher dele. Primeiramente a equipe se contava fazendo um patrulhamento de rotina na próxima da região, né? A central de operações repassou para a equipe que estaria havendo disparo de arma de fogo na empresa Ipesmel, né? A gente não saberia ainda se se tratava de um assalto, um homicídio, mas nós deslocamos rapidamente para lá, né? Chegando no local, percebemos que algumas pessoas já estavam apontando para fora da empresa, né? E dentro de um veículo Gol aí de uma certa empresa aí foi constatado que o elemento estava agredindo a sua ex-amase aí, né? Estava tracado com ela agredindo, né? Então a equipe chegou, já interveio nessa agressão, realizamos a abordagem lá e foi encontrado com ele um revólver calibre 32, né? Sendo duas munições deflagradas e uma picotada. Posteriormente, colhendo informações local lá, achamos a outra vítima aí, que é o namorado da ex-esposa dele, que relatou para a equipe aí que ele já chegou efetuando os disparos e ele conseguiu se evadir. O senhor Osiris, ele estava com a arma no momento em que vocês pegaram ele, que ele estava agredindo a esposa? Não, ele estava em vias de fato com a esposa e a arma estava caída ao lado. Por pouco não acontece uma tragédia, porque se o rapaz ali, o namorado da ex-mulher dele, não corre, com certeza teria levado algum tiro. Com certeza, né? A probabilidade é alta e já visto que uma munição picotou, a gente não saberia onde que esse disparo acertaria, né? E assim como também ele não ficou esperando para saber qual seria, né? Ele tentou salvar a vida dele e se evadiu do local. Né? O preso chegou a passar mal depois que vocês conseguiram contê-lo? A gente não sabe se é uma simulação dele ou não é, mas a gente já providenciou o socorro para ele aí, uma equipe do SAMU aí, e vamos dar todo o atendimento médico necessário para ele. Parece que ele não tem passagens pela polícia. A princípio não. A princípio trata-se de um senhor trabalhador aí e provavelmente um crime de motivação passional. Tá aí, mas na delegacia foi autuado em flagrante pelo delegado Mozart Rocha Gonçalves, hein, galera? Por muito pouco ele não matou esse rapaz, também não cometeu um crime de homicídio contra a ex-esposa.